só essa exposição, cara. Nossa, São Jorge Guerreiro. Nossa, esse aqui é massa, velho. Olha só. Caraca, não, vou nem falar, não. Sem comentários. Tem que mostrar minha cara, senão vocês nem acreditam, né? Ó, amei. Deus adiante paz e guia, encomendo-me a Deus e a Virgem Maria, minha mãe, todos os apóstolos, meus irmãos, andarei neste dia, nessa noite, Salve, Jorge. Não me alcance, nem me toque. E um ódio não me serve. Tenho pensamentos ruins para se agradar. Tribunal. E meu brother? Felicidade? Beleza? Jéssica, você vai amar isso aqui, viu, velho? Nossa. Ah, preta. Ai, ai, ai. Só melhora.
Ô, minha mãe. Se eu pedisse, como é que eu saberia que a senhora deixou eu levar uma pra mim? Não ia nem